Ano novo, vida nova. Você já ouviu isso, né? Então aproveita o embalo e renova a casa, né, Gisa? Isso, renova a casa com móvel de qualidade, com garantia nos estofados, com tecido importado camurça americana, hein? Pronta entrega? Pronta entrega, tá? Várias opções de modelos, a pronta entrega e várias cores. Pagamento facilitado? Em 5 vezes sem juros. Eu não quero ver você reclamando, hein? Hora de renovar a casa, com certeza deixar a sua casa bem decorada. Bem decorada com móveis de garantia, hein? Esse daqui? 5 parcelas de R$ 195,00, almofada solta, todo trabalhado em capitonê. Pelo mesmo preço, um outro estilo. Isso, esse com molas no assento, também por 5 de R$ 195,00. Tem muitos modelos, aqui ninguém passa à vontade, viu? Olha esse aqui que gostoso, esse aqui é almofada solta, isso, bem solta, confortável, né? De solta do encosto e do assento, também por 5 de R$ 195,00. Um outro estilo também pelo mesmo preço, isso, é esse. Isso, esse daqui. Uma sala de TV, ele é muito gostoso, tá? 5 de R$ 195,00, pronta entrega. O que mais? Nesse mesmo preço? Aquele de mola em capitone também por 5 de 195. E tem aqui do lado, isso, aquele. Isso, é a hora que ele dá uma viradinha ali, você vai ver aquele canto que é muito procurado, pode trazer a medida 5 de 195. Inclusive pode escolher puff ou braço? Isso, isso mesmo. Então tá, vem aqui um pouquinho pra trás, você tem a linha reclinável e volta, minha pronta entrega, isso, né? Isso, eu tenho a pronta entrega e tem encomenda também, você vem aqui, escolhe o modelo, tá? Eu tenho poltronas reclináveis, tudo com garantia. Várias cores. Várias cores. Agora, mais barato esse aqui? Esse canto você não vai achar por 5 parcelas de 160, hein? Gente, é mais barato, não dá nem pra acreditar, é preço de quem fabrica, é claro. E este vermelho? Esse sempre promoção muito especial da gente, 5 parcelas de R$ 100 com almofada solta. 5 parcelas de R$ 100? De 100 não reais. Dá pra perder. Então corra até um dos endereços, que esse aqui que a gente tá gravando é? Quilômetro 39,5 sentido interior, quilômetro 16 sentido São Paulo, rua Antônio de Barros 1103 no Tatuapé, estrada Galvão Bueno 5640, saída do quilômetro 26 da Imigrante, São Bernardo do Campo. E aqui é a rodovia? Raposo Tavares. E o telefone? É o 294-0888. É Casa Moderna.